Sabum, 2h45 da manhã. O ininteligível vozear da turba multicolorida do grande bazar, a sua azáfama mercantil e o insistente zumbido provocado pela amálgama de apitos e motores dos veículos a cruzarem a Ponte Galata deram lugar à quietude. Da janela do quarto avista-se o porto e as brilhantas luzes dos navios ancorados. A cidade mergulha em sulcalcos até ao Bósforo, com os minaretes das mesquitas a riscarem o céu. Está um calor infernal, abafado. Uma ligeira aragem transporta uma longínqua canção árabe que entra pelo quarto na sua hipnótica languidez. De repente... Istambul, 2h45 da manhã. Omar está a dormir, um braço pendurado para fora do leito. Era o que eu, Mustafa, devia estar a fazer. Mas o maldito calor e a excitação em que se encontra impedem-me de adormecer. Até o momento, correra tudo bem. Já tinha uma loira que o Emir Ali Keita encomendara e a julgar pela amostra. Ele ia ficar satisfeito. No entanto, não conseguia deixar de se preocupar com o dia seguinte, com a longa jornada de Istambul até o Emirato. Uma vez mais, pôs-se a rever mentalmente o percurso, sobretudo as partes mais complicadas, uma passagem para o Irão ou a tomada do barco em Linca. O ajuda lá devia decorrer tudo bem. Confortado por este pensamento, Mustafa começa a ceder ao cansaço, os olhos a fecharem, a cabeça a pender. De repente... Istambul, 2h45 da manhã. Entendia como pudera acompanhar tão facilmente os dois turcos que conhecera no jardim da universidade. É verdade que se sentia particularmente excitado depois de uma manhã de compras com todas aquelas mãos que aproveitavam para afagar enquanto ajudavam provar uma peça de roupa ou um artefacto de joalheria. Mas isso não explicava a leviandade com que o seguia. Tinha sido bom, é certo, mas devia ter-se precavido, avisar alguém, qualquer coisa, menos ter ido como for. Agora, aprisionada, sem saber o que querem dela ou o que lhe poderá acontecer, não há ninguém para dar pela sua falta. Mesmo que do hotel participe no seu desaparecimento, não deixou qualquer pista permite encontrá-la.